Sejam bem-vindos ao futuro! Aqui nós estamos em 2033 e hoje vamos conferir como estará o Manchester City daqui a 10 anos. Será que ele ganhou a Champions? Bora conferir tudo isso, mas antes, se você ainda não conhece o canal, mano, eu te convido a se inscrever aqui pra você não perder mais nenhum conteúdo, eu garanto que você vai gostar. Aproveita e deixa o seu like também, não custa nada. E simbora pro vídeo! Salve, salve galera, beleza? Eu sou o Fê Casalec e nós já estamos aqui no Football Manager, que é o melhor jogo para fazer esse tipo de experimento. Estamos no final de 2033, como vocês podem ver. E agora, bora começar a ver o que rolou com o Manchester City. Mas antes, eu quero lembrar para vocês que esse vídeo aqui tem o apoio do melhor aplicativo de futebol que existe. E eu tô falando, claro, do OneFootball. Com ele, galera, você vai conseguir acompanhar ali vários times ou seleções. Você escolhe os que você quiser e você vai acompanhando ali notícias, escalações, jogos em tempo real e até mesmo jogos ao vivo, pois é. Sem falar ainda na função Head to Head, que vai ajudar você que faz aquela fezinha, te mostrando o resultado potencial de uma partida, olha que da hora. E ele faz isso pegando ali o histórico entre as duas equipes nos últimos 5 anos. E a grande novidade é o lance ao vivo. Antes você só tinha os melhores momentos após os jogos. Mas agora isso mudou. Você vai poder acompanhar lances e gols das competições da Conmebol assim que o lance acontecer, ou seja, acabou de sair um gol lá do seu time na Conmebol Libertadores ou Conmebol Sul-Americana, corre pro OneFootball que você vai conseguir ver. Então, se eu posso te dar uma dica boa, mano, não perde mais tempo não. Baixa logo o OneFootball, é 100% gratuito e o link vai estar bem fácil aqui na descrição do vídeo, fechou? E beleza, rapaziada, entrando aqui no Manchester City eu já tomei um susto, tá? Nem parece que a gente tá aqui em 2033. O técnico ainda é o Pep Guardiola, não sei se ele saiu e voltou ou se ele ficou o tempo todo, vamos ver. O capitão é o Rubem Dias, que também continua por aqui. E pasmem, o Haaland continua aqui também. Aí está o Haaland com 33 anos de idade. E de fato já dá pra ver ali embaixo, ó, que ele tá no Manchester City de 2022 a 2034. Ou seja, ele não saiu em momento algum. Cara, que isso? Já me surpreendi com isso daqui, mano. Mas bora ver o histórico de transferências pra gente ver o que o Manchester City tem feito aí nas janelas. Vamos ver algumas aqui, ó. Começando em 2023-24, que é o primeiro ano aqui desse save. Olha só, vendeu alguns jogadores aqui. O Nahuel Bustos, né, que até jogou no São Paulo. A maior venda foi esse Herrera aqui por 12 milhões. E eles trouxeram, ó, o Asensio do Real Madrid, 51 milhões. O Loftus-Cheek do Chelsea. O Mazraoui do Bayern. E o Diego Coppola do Verona. Já saiu gastando ali 119 milhões de euros. Já em 2024-25, aí o City vendeu aqui o Julian Álvares pro Bayern de Munique, 98 milhões. Vendeu o Akanji pro Leicester City. O Sérgio Gomes pro Hertha. O Ian Couto pro Napoli. O Marré saiu pro Sevilha. Curioso, hein, mano? E o City trouxe o Evanilson, brasileiro, né? Jogou no Fluminense, tava lá no Porto. E também trouxe o Dembélé livre. Não pagou nada pelo Dembélé do Barcelona. Já em 2025-26, bora ver. Olha só, eles venderam o Mazraoui ali pro Tottenham, o Walker pro Barcelona. Foram as maiores vendas e eles trouxeram, galera, o Luka Netz do Mönchengladbach, o Everson Gomes do Coritiba e mais um outro jogador aqui. Bora pro próximo ano, ó, 2026-27. Venderam o John Stones pra Internazionale, o Coppola que eles tinham trazido pro Barcelona, João Cancelo foi pro Atlético de Madrid. Algumas vendas interessantes e eles trouxeram o Nico Williams do Bilbao, o Conor Gallagher do Wolfsburg e o Struidic do Leeds United. Gastaram bastante, tá? Sempre gastando muito, ó. Bora pra 2027-28. Dessa vez venderam Asensio aqui pro Benfica. Foi a única venda maior, né? E eles trouxeram aqui somente esse Aníbal Pereira e o Nicolas Thier. Não gastaram muito, não. Já em 2028-29, venderam o Nathan Ake pro Leicester e o Sarmiento pro Sunderland. E dessa vez eles trouxeram o Manuel Ugarte do Tottenham, o Tielemans do Leicester e o Samuel Lino do Porto. 2029-30, bora ver. Dessa vez tem bastante venda, ó. Rico Leves foi pro Tottenham, Luka Netz pro Atleti, Rony Edwards pro Real Madrid, mais algumas outras vendas, ó. Jack Grealish foi pro Real Sociedad, o próprio Evanilson acabou sendo emprestado aqui, né, que tinha trazido, e eles trouxeram um tal de Jackson do West Ham. E aí já começou a aparecer os jogadores criados aqui pelo jogo, né? Não é um jogador real. Também gastaram ali 56 milhões no Fábio Miretti, 27 aqui no Paulo Freitas, enfim.
Bora aqui pra 2030-31. Olha só, o Gart foi embora, o Lino foi embora, o Evanilson foi embora. O próprio Tielemans foi pro Chelsea. E dessa vez gastaram mais de 100 milhões de euros aqui no César Marques do Barcelona. Jogador criado pelo jogo, mais um, né? E trouxeram mais alguns jogadores aqui, incluindo o Xavi Simons, que permanece aqui no clube. Enfim, galera, nas últimas temporadas continuou mais ou menos a mesma coisa, tá? Mas beleza, transferência já deu, né, mano? Bora ver os marcos históricos. Será que o Manchester City finalmente ganhou a Champions League? Bora conferir aqui. Competições tem muita coisa pra gente olhar, mano. Eu vou falar, galera, só o que eles ganharam, tá? O que aparecer aqui que eles foram finalista vencido, né? Que eles foram vice, eu não vou nem falar, senão o vídeo vai ficar longo. 2023, eles foram campeões aqui da Carabao Cup e também da Premier League. Já ganhou a Premier League. Além de ganhar a Super Taça da Inglaterra. 2024, mano, foram vencedor da Carabao de novo, da Premier League de novo, da Copa da Inglaterra e também da Super Taça da Inglaterra. Tá dominando até agora. 2025, vencedor da Carabao Cup de novo, Premier League de novo, já são três. E aparece aqui, meus amigos, vencedor da UEFA Champions League. Conseguiram finalmente em 2025, segundo o nosso experimento. Também ganharam aqui a Super Taça da Inglaterra e a Copa da UEFA, né? A Supercopa da UEFA. Ganharam muita coisa, mas foram finalista vencido da Copa do Mundo de Clubes, ou seja, não ganharam o Mundial, beleza. 2026, campeão da Premier League de novo, vencedor da Champions League de novo, já são duas, hein? Vencedor da Supercopa da UEFA e dessa vez ganhou aí o Mundial de Clubes. Eu vou mostrar tudo isso daqui a pouco, tá? 2027 ganhou mais uma Premier League e novamente a Supertaça. 2028 mais uma Champions League, já é a terceira. Ganhou de novo a Supercopa da UEFA e ganhou mais uma vez o Mundial de Clubes. 2029 eles foram vencidos na Champions League, né? Perderam, ficaram no vice e não ganharam mais nada. Foi o pior ano até agora. 2030 ganharam a Carabao Cup e mais uma Premier League. Eu já perdi as contas, acho que vocês também. Já em 2031, venceram de novo a Carabao, de novo a Premier League. Depois, ó, pulou aqui de 2031 pra 2033. Então, 2032 aí foi um ano horrível pra eles. Já em 2033, mais uma Premier League, mais uma Champions League, mais uma Supertaça da Inglaterra, mais uma Supercopa e mais um Mundial de Clubes. Se eu não tô errado nas contas, mano, 4 Champions League e 3 Mundial de Clubes, além de um monte de Premier League aí e tudo mais. E agora bate aquela curiosidade. Tudo isso foi com o Pep Guardiola? Acho que foi, hein? Bora olhar os treinadores por aqui, realmente, mano. Olha só isso aqui, galera. 17 anos e 183 dias no cargo. Pep Guardiola não saiu do Manchester City. Já são 12 vitórias na liga, né? 12 Premier League. E aqui ele tá contando 2018, 19 e tudo mais. Aqui no save, foram 8 Premier League, tá? De 10, eles ganharam 8. Inacreditável, mano. Além de 29 taças, né? De copas. E aí ele engloba tudo. Champions League, Mundial, Carabao Cup e etc. Então, mostrando aqui as Champions Leagues que o City venceu, 3-0 pra cima do Arsenal, a primeira em 25, né, 2025. Em 2026, 2-0 pra cima do Real Madrid. 2028, 2-0 de novo pra cima do PSG. E por fim, 2033, foi 1-0 pra cima do Liverpool, em final inglesa aí. 4 Champions League, então, o Manchester City conseguiu. E no Mundial de Clubes, temos aqui uma final europeia. Como assim, Fê? Esse Mundial aqui não tava no novo formato, tá? É no formato antigo, então não poderia ter dois europeus, porém, notem que o jogo foi no Santiago Bernabéu, ou seja, o Real Madrid era o time convidado, né? Era o time campeão nacional, foi convidado pro Mundial e o Real Madrid convidado foi campeão pra cima do City 1-0. Isso em 2025, tá? Já em 2026, o City meteu 5-1 pra cima do Vélez. 2028, meus amigos, o Manchester City ganhou do Botafogo na final 4-1. Fogão tava no Mundial. E por fim, em 2033, olha só, novamente uma final aqui, europeia, que não deveria acontecer, mas novamente o Borussia era o convidado, tá? Notem que o Mundial foi realizado aqui em Berlim, na Alemanha, então o Borussia era o convidado, foi pra final, mas perdeu pro City. E olha só essa tela aqui, galera, recorde de gols numa temporada. Isso falando apenas do elenco do City, tá? Simplesmente não tem nenhum outro jogador a não ser o Haaland, mano. É a primeira vez que acontece isso aqui, pelo menos que eu vejo. O Haaland sempre foi o melhor marcador do time, né? E aqui em 2026,
2017 meteu 36 gols na temporada, foi a melhor temporada dele. E temos aqui o time atual do Manchester City lá em 2033, vai estar assim, ó, segundo o nosso experimento. O goleiro é o alemão Seymen, ele realmente é um jogador real, não é fictício não. Lateral direito Jackson é fictício. Rubem Dias e Gão Jauê, esse aqui é fictício. Também temos o Marques, mais um jogador aqui gerado pelo jogo, na lateral esquerda. Temos o Rodri no meio campo, Xavi Simons, além do italiano Miretti. E lá na frente, Foden, Haaland e o Duranville, ou Duranvile, enfim, jogador real também. Mais curioso, com certeza, é ver o Haaland aí com 33 anos ainda no City. Então, meus amigos, segundo o nosso experimento, daqui a 10 anos o Manchester City vai estar assim, ó. Vai ter conseguido 4 Champions League, muita coisa. Já vai estar com 16 Premier League. Vai ter também 3 Mundial de Clubes da FIFA, 4 Supercopa da UEFA, 7 Copa da Inglaterra, 13 Carabao Cup, né, a Copa da Liga, além de 11 Supercopa da Inglaterra, mano. É muita coisa, se isso realmente acontecer, o City vai ser um dos maiores times do mundo aí, com certeza. E agora eu quero que vocês comentem aí, galera, o que vocês acharam do experimento. O que vocês acham que a gente vai acertar desse vídeo aqui? Daqui 10 anos a gente vai saber, mas daqui um tempo já dá pra ter uma ideia. Comenta aí a opinião de vocês e, claro, aproveita e deixa o like se você ainda não deixou. Confere aí porque isso vai me ajudar demais e se inscreve no canal também. Não custa nada e dessa forma você não vai mais perder os conteúdos que eu posto por aqui. E ó, pra retribuir eu vou deixar agora aqui em cima nos cards uma playlist com mais experimentos aqui no Football Manager. Se você gostou desse aqui, você vai gostar dos outros vídeos, então clica lá que eu tenho certeza absoluta que você vai achar um vídeo muito da hora pra assistir. E agora eu vou ficando por aqui, mas você pode continuar assistindo o canal clicando em um desses dois vídeos que eu garanto que você vai gostar. Valeu e até a próxima!